Entrevista coletiva com o atacante Mateuzinho, antes da partida contra a Ponte Preta pela Série B do Campeonato Brasileiro. Mateuzinho, a primeira pergunta é de Bruno Muque, da Rádio Caxias. O Pintado está alternando o ataque em cada jogo, seja por opção técnica, suspensão ou lesão. Essa falta de sequência prejudica a mecânica ofensiva da equipe? Creio que não. Juventude, aí, se não for, creio que ainda está em primeiro como melhor ataque da competição. Então eu vejo de outra forma, vejo que a gente tem pessoas competentes aí que para poder ter essa alternância, esse rodízio ali. Claro que o jogador quer jogar sempre, quer jogar todos os jogos. Só que enfim, a gente tá muito bem treinado e o Pintado, melhor do que ninguém, sabe quem está melhor para começar as devidas partidas. Pergunta de Marcelo Rocha, pioneiro e Gaúcha Serra. Ano passado, contigo no time, o Atlético Goianiense conseguiu acesso em quarto com 54% de aproveitamento. E o América Mineiro ficou fora com 53%. Nesse ano, o Juventude tem 52% de aproveitamento no quarto lugar. Tu acreditas que a disputa dessa temporada está mais acirrada que em 2019? Ou você acha que o mesmo aproveitamento será suficiente? Bom, eu creio que o ano passado, pelo Atlético Goianiense, a gente batalhou, foi até a última rodada para conseguir essa classificação e esse acesso, né? E creio que aqui não vai ser diferente, né? A gente tem ali 5, 6 equipes ali brigando por duas vagas, digamos assim, porque no meu ponto de vista, Chapecoense e América já distanciou, estão bem posicionados para conseguir esse acesso. Só que, enfim, são 7 jogos, a gente chega numa situação onde é favorável para nós, porque dependemos só de nós e temos tudo para conseguir esse tão sonhado acesso. Então, reta final é uma coisa que eu aprendi, 100% não dá mais. Então, a gente tem que dar 200, 1000% se for possível. Porque são 7 jogos, 7 finais para a gente chegar no nosso sonho, no nosso objetivo, porque quando você sobe uma equipe, você muda muita coisa. Tem melhorias no clube, melhorias nas nossas vidas normais. Uns vão para outros rumos. Enfim, todos, independente de quem jogou bastante, quem jogou pouco, todos têm essa melhoria na vida. Então, o que a gente conversa aqui entre nós é se dedicar ao máximo, é cobrar, é se doar, porque esses 7 jogos podem mudar a vida de muita gente. Então, eu junto com meus companheiros aí, vamos fazer de tudo para a gente conseguir esse tão sonhado acesso. Pergunta de Rodrigo Cordeiro, RBS TV. O Juventude vem se mantendo com o melhor ataque da Série B há 10 rodadas, mesmo sem ter marcado gols contra Vitória e Operário. A que se atribui isso? Pois é, eu creio que dificilmente a gente não faz gol em uma partida, né? Então a gente sempre entra em campo sabendo que a chance de nós balançar a rede é muito grande, né? Mas os méritos não é só quem tá ali na frente, né? Porque, pô, os méritos ultimamente vêm só para aqueles que fazem o gol, mas a gente tem, pô, tem o goleiro lá que se dedica, tem a linha de trás ali, as águas, os laterais que se doam, tem os volantes, então é um conjunto, é um coletivo, né? Então a gente tem um time muito bem treinado, muito bem posicionado, e isso facilita muito para a gente marcar gols ali na frente. Então, independente de quem faça gol, eu creio que o mérito é da equipe toda no geral. Pergunta de Fernando Leonardo, de Portal da Bola. Mateuzinho, como ficou o aspecto moral depois da derrota sofrida para o Operário? A gente passou o Natal triste. Triste no sentido de perder de 1-0 já é ruim, mas 3 foi uma coisa que balançou a gente, né? Claro que ali nesse Natal a gente tem o tempo de aproveitar a nossa família, a gente procura esquecer um pouquinho, porque a gente tem que virar a ficha, né? Porque esse jogo já não volta mais. Mas que a gente aprenda com os erros e sirva de lição, porque agora são 7 finais e não tem tempo, não tem espaço mais para erro. A gente está numa boa colocação, dependemos só de nós e, como eu disse, que sirva de lição para a gente não repetir isso novamente. Pergunta de Bruno Muque, Rádio Caxias. Os times da parte de cima têm confrontos diretos para buscar o acesso. Quais são os desafios em jogos chamados de 6 pontos, como esse diante da Ponte Preta? Bom, se a gente pegar os jogos, os confrontos agora desses 5, 6 times que estão ali brigando pelo acesso, não tem jogo fácil, né? Vai ter muitos confrontos direto entre nós.
A gente igual tem o jogo da vida aqui, que é contra a Ponte Preta. É, temos consciência que uma vitória aqui, abrimos uma vantagem maior. Então, temos que encarar cada jogo como uma final, como se fosse o último do campeonato e como se tudo só dependesse desse jogo. É, a gente não pode, mas falta ainda mais sete jogos, não. É pensar como se só faltasse um jogo e a gente tem que ganhar a todo custo. Uma reta final, um momento delicado da competição, que não basta só talento, a gente também tem que ter força, mostrar um coletivo, ensino em geral, e ter inteligência para saber conquistar esses resultados. Então, digamos que vamos pensar jogo a jogo, dar nosso máximo, entregar tudo ali dentro de campo, porque eu tenho certeza que dessa maneira a gente consegue o nosso tão sonhado acesso. Pergunta de Marcelo Rocha, pioneiro Gaúcha Serra. Faltando 7 jogos, o que será determinante nessa reta final para conseguir o acesso? Eu creio que o coletivo em si, no geral, né, chega nessa reta final, ansiedade, e a gente tem um grupo muito bom, onde ninguém se acha melhor do que ninguém, não tem essa de vaidade, um grupo muito bem treinado. Então, é hora de a gente concentrar aqui totalmente aqui, como eu disse, 100% não dá mais, a gente tem que dar 200, 300, porque são 7 jogos para mudar a vida da minha família, da família dos meus companheiros, enfim, de todos no geral. Então é se dedicar ao máximo, se concentrar ao máximo e assim a gente vai conseguir nosso objetivo. Rodrigo Cordeiro, RBS TV, o fato de ter o melhor ataque pode ser um diferencial entre os times que brigam pelo acesso? É claro que isso nos gera confiança, né? Ter o melhor ataque não é para qualquer equipe, a gente estamos aí falando de 20 equipes e isso é um ponto bom, é uma marca que, como eu disse, o mérito é de todos. Quando eu falo de todos, não é só nós jogadores, é comissão, é diretoria, de todos, enfim, num geral. Porque isso mostra que a gente está sendo bem treinado, a gente é cobrado para isso, para a gente poder ajudar a fazer gols, a dar assistência, enfim, mas nessa reta final não basta só fazer gol, a gente tem que ganhar partidas. Então que a gente se concentre o máximo para conseguir isso. Pergunta de Fernando Leonardi, Portal da Bola. O jogo contra a Ponte é considerado o jogo chave e determinante para se saber qual o caminho de fato o Juventude irá trilhar. Quais os cuidados que a comissão técnica e vocês, jogadores, terão que tomar para encarar mais um adversário direto? Bom, esse aí o Pintado já vem falando com a gente desde que voltou do Natal. Para a gente é o jogo mais importante, né? A gente não pensa no próximo jogo, a gente não pensa depois no Cuiabá, não pensa no Brasil de Pelotas. O jogo da nossa vida é contra a Ponte. É um adversário que tem nosso respeito, mas a gente está jogando em casa, a gente precisa se impor, a gente precisa do resultado, porque a gente tem convicção que se nós fazer a nossa parte, a gente não precisa torcer e nem depender de ninguém. Então, espero que a gente possa entrar focado, treinar ao máximo, se dedicar ao máximo, porque, sem dúvida, para a gente conseguir nosso acesso, vai passar por esse jogo. O que o Juventude precisa fazer para reencontrar o caminho do gol? Pergunta de Rodrigo Cordeiro, RBS TV. Eu creio que o Juventude sempre balança a rede, né? É o que tem o melhor ataque na competição. Então, é claro, não vai ser todos os jogos que a gente vai fazer 2, 3 gols. Isso é normal do futebol. Vai ter jogo que a gente vai acabar não marcando. Mas que nesses jogos que a gente não consiga marcar, que a gente também não tome para a gente procurar sempre estar somando pontos. Enfim, é treinamento, é dia a dia, a gente está se dedicando ao máximo, está todo mundo fazendo o seu melhor, ninguém está de corpo mole, estamos sendo muito bem treinados e tenho certeza que a gente vai conseguir nosso objetivo.